Lori, como você tá? Bem, e você, Isa? Tô bem também, tudo pronto. Vamos ver. Vamos lá. O advogado Salvador Vivanco é um dos nossos clientes habituais da oficina. Ele é dono de uma empresa de aluguel de limusines e, entre suas inúmeras atividades, apoia uma fundação de meninas com câncer terminal. Tá ficando muito bonito. Há alguns anos eu conheci o Martin e vi que ele fabricava boas limusines. E eu trouxe um chassi pra ele pra realizar um sonho que eu tenho. Pode até ser uma loucura minha, mas eu quero fazer. Olá, como vai? Muito bem, Martin. Muito bem. Sensei, por favor. Obrigado. Eu trouxe um caminhão... pequeno. Pra... fazer uma nova criação. Talvez seja a maior que você já fez. Eu tenho a ideia de fazer um barco. Um barco com rodas? Um barco rodas. Terrestre, é? É a sua cara, Martin. Sua cara, por favor. Um barco? Pra levá-lo para o mar? Não. Na verdade, é um barco com rodas. Quanto mais preocupado você fica, quanto maior o desafio, mais você fica entusiasmado, não é mesmo? É sim. Eu amo fazer coisas difíceis. Isso é o que mais me motiva. E esse foi difícil, hein? Um barco. Quer se arriscar? Me arrisco, sim. Como não? Claro que sim. É dessa loucura que ele gosta. Que coisa! Um barco, Martin. Sim, formidável. Pra mim, quanto mais estranho, é mais paixão, mais amor pelo trabalho. Eu quero ele pra uma grande inauguração. Nós temos a festa do Baile das Rosas, o Baile das Meninas com Câncer. O Vivanco apoia uma fundação de meninas com câncer. E foi uma motivação pra você, né? Sim, como não? Claro que sim. E ele quer esse barco para daqui a 4 meses. Para levar as meninas à sua festa de debutantes. 4 meses não é nada, né? A sua cara foi, e agora? Eu entrei nessa, mas não sei como vou dar conta. Mas agora eu tenho que começar a trabalhar nisso. Principalmente por causa do tempo. O tempo era o que mais me preocupava para fazer o barco com rodas. Uma vez desmontada toda a cabine, vamos chegar a um acordo. Eu e você, e vamos nos encarregar de montar o show. No momento, o importante é desmontar para poder seguir em frente. Tá bem, de acordo. Olha a cara do Carlos. O que é que eles vão te dizer? Tem que concordar, você é o patrão. Ô, Martin, quanto tempo isso leva, hein? Quanto tempo leva pra desmontar um caminhão? Pra desmontar um caminhão é rápido. Isso é uma questão de 1 ou 2 dias, no mais. O problema foi construir a extensão toda, todo o resto que teve que ser feito. Olha, venham aqui. Prestem atenção. Olha só. Este aqui é o enquadramento certo. Se fizermos assim... Quem precisa de projeto quando tem o chão, né? Sim, sim, é o que eu ia dizer. As 5 barras que estamos pondo no chassi fazem parte do reforço do que vai ser o casco do barco. Curiosamente, os carros de corrida são feitos dessa forma. Eles fazem uma estrutura tubular e depois colocam uma carroceria. Estamos projetando a parte da base das barras transversais que vão na parte de trás. Viu só? Projeto no chão. Coisa de mexicano. A primeira estrutura vai assentada sobre o chassi do caminho. O que nós estamos vendo na tela é o que aparece na sua cabeça, Martin? De certa forma, é uma estrutura. A estrutura tem que ter muitas barras transversais para reforçar bem o barco, não é? Vamos começar a colocar as lâminas. 2 lâminas. Começando pelo ponto que está na frente dos pneus, nesta direção, até os pneus daqui. Uma vez terminada a estrutura do casco do Vacanic, começa o laminado. Vamos ter que dar forma a essas lâminas e vamos usar silicone para colar. E em seguida, colocamos os rebites para finalizar. O quê? Mas como você vai andar com isso? Não pode. Pode sim, um caminhão de semi-reboque de 2 eixos é maior. Imagina estacionar isso. Não, ainda. O que estão fazendo? Cortando buraco pra roda. Mas por que estão cortando assim? Já tomaram bronca. É que tava meio tortinho. Nem desenharam antes? Isso é muito ruim, não tá bom não, não tá bem feito. Às vezes erros acontecem. Já tava marcado. Por que não cortaram? Por querer fazer as coisas rápido, de repente tem que fazer tudo de novo. Isso custa tempo, dinheiro. Olha, aqui onde está marcado. Tem que prestar mais atenção. Faça isso agora. Eu quero que desenhem direitinho antes de cortar. Eu não quero bagunça. Tá bom. Entenderam? Agora sim, Fabinho. A gente tem que desenhar. Mas olha só como foi cortada a abertura. A parte do pneu foi cortada e ela não tá encaixando, não é? É, um pouco, claro. Ah, ficou melhor.
Nossa, tá ficando alto mesmo. Vamos pôr pra funcionar e ver se ele anda. É a primeira coisa. Pra mim, parece que se você for jogar na água, vai flutuar, Martim. Uhul! Aê! Agora é a prova de fogo, né? Sobe a âncora! Sobe a âncora aí, Marujo! Sobe! Sobe a âncora! É âncora. Cuidado aí com o iceberg! Hoje é um dia muito especial para mim, porque nós vamos pôr o monstro para andar. Deve ser divertido manobrar uma coisa dessas pela primeira vez. É. Vai! Já saiu! Não dá nem pra virar. Ele fez um M! Eu imagino que você teve que fazer algum tipo de extensão, não é? Porque é muito longe de onde o volante estava originalmente até o leme na parte de cima da cabine, não é? Claro, ficou bom porque nós colocamos algumas cruzetas para poder conectar e deixar bem seguro para não ficar jogando nem nada, para ficar bem seguro para dirigir. Ah, gente, é o próprio DiCaprio, olha. Tão bonito quanto. Ah! Fogo, tá pegando fogo, olha só, tá pegando fogo. Não, não. Ai, caramba, tá pegando. Olha o teste de fogo, Isa. Isso, assim, não. Tá. Isso, põe isso aí, põe, isso, assim, põe pra dentro. É só colocar apaga mais nada. Tá vendo? Ou desliga rápido ou pega fogo. Foi a mangueira no escapamento. A mangueira deve ter grudado no escapamento, e né? E agora? Chama o bombeiro, né? Deve ver se não é uma mangueira de gasolina. Se não tem extintor na mão, pode dar tchau. Em questão de segundos. Corre. Em questão de segundos, o carro é destruído. Você deveria ter visto isso direito, não é? E o que foi? Deixaram uns fios e umas capas em cima do silencioso. E quando esquentou a temperatura do silencioso, as capas que cobrem os fios começaram a pegar fogo. Foi isso que aconteceu. Ai, meu Deus, para. Saímos. E não ficaram buzinando? O que diziam quando viam você passar nessa coisa, Martim? Olha, teve muita gente que expressou todo o seu apoio. E também teve gente que se incomodou. Ah, tira isso daí. O pessoal nos carros devem ter dito, o que é isso? Pra frente, segue pra frente. Temos que catalisar o fundo, bem misturado. Temos que coar para pôr o fundo e depois passarmos a mão de cor. Esse é um fundo especial, anticorrosivo, para ser aplicado diretamente no metal. Você não aguenta não pintar, não é? É como parte de um ritual, Martin. O barco vai ter três cores. Vai ser preto. Por que preto? E o resto vai ser branco. Eu pintaria cor de café, como se fosse madeira. Não, ficaria horrível. Temos que colocar a marca da casa. O Vivanco me deixou colocar o nome no barco. E eu já sei qual é o nome. Vakaniki. Legal. Ficou ótimo.